Olá senhoras e senhores estamos começando aqui mais uma live do planeta Podcast com Roberto Sadowski. Ele, o nosso José Wilker da nova geração, né? O Eduardo Filho da, da molecada que veste blusa do Tartaruga Ninja. Eu tô morto. <laughs> Olha, Olha, da nova geração. Você, você, Tem você que tá aí é, assistindo, bloco 7 cervejaria em QR Code por aí para você comprar sua cerveja artesanal que entrega em todo o Brasil, tá certo? E com certeza vai te agradar o paladar, porque é uma cerveja para todos os tipos e todos os gostos, tá bom? Sempre lembrando da nossa comunidade na Hotmart de membros, pra você acompanhar trechos exclusivos, certo? Estão é, tendo um pequeno problema técnico? Não, tá tudo certo, né? É, e o curso da Vandinha aí no link da descrição. Estou empolgado, Sadovski. Um problema técnico, você falou? Eu gostei do problema técnico. É, um problema é, técnico. Eu, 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 eu lembrei isso. do Schwarzenegger chamando o Avatar no Oscar, lembra? É, James Cameron, Abadar. Eu disse, <laughs> o que é Abadar? Abadar. É Abadar, né? Ai! Grande show de axé oh, Esqueceu alguma coisa? Olha. <risos> <risos> Alô. É, aqui eu... é assim, né? Aqui é ao vivo, é ao vivo. Então é, é. tudo o que cortes. acontece vocês não é... sabem como essa galera peida aqui. <laughs> é difícil. O cheiro horrível. Você vê é é quem difícil. traz o papo de fezes sempre é o Sadovski. Eu não nem não. comecei. O Sadovski gosta Eu do nem papo comecei, fechado. mas vocês começaram com isso antes. Eu você acho, Vocês liberaram você. a besta. É, a, a fera está... Liberem o Kraken, né? <laughs> né? Free the Kraken. Vamos lá. Release, você, release eu queria release, começar olha. falando da sua blusa, que eu gostei muito aí. Da... Teenage Mutant Ninja Turtles. Muito bom. Esses dias eu vi um vídeo sobre Tartaruga Ninja. Olha aí. É mesmo? Eu, eu entrevistei é. o Kevin Eastman uma vez, né? O criador Ninja, que é o, era o total estereótipo do artista que dorme num sofá na sala que não tem dinheiro para nada ouvi a lenda você pode talvez me confirmar que ele inventou os primeiros desenhos das tartarugas ninja numa pizzaria que ele tava esperando a pizza chegar com um amigos se não me engano e aí ele começou a rascunhar as tartarugas no guardanapo não, pode não ser uma não, lenda não droga com certeza não, é. não, não duvido que ele o Peter Laird né o Peter Laird é bem mais velho que ele o Kevin isso é moleque é, eles criaram um estúdio porque ninguém queria ninguém queria vender Tatarucas Ninja, nenhum, ninguém, nenhum editor se interessou. Eles falaram, é, vamos, vamos fazer a gente aqui e ver o que acontece, né? E aí botaram todas as economias que sobravam. É, ele dormia literalmente no sofá da sala, porque era a casa do Peter Leir, onde eles fizeram a, a, a. Acho que era Mirage Studios. É... Só que aí a primeira edição vendeu, suponha, mil exemplares. Uhum. Aí a segunda vendeu cinco mil. Aí a terceira já vendeu vinte mil. Aí a quarta já vendeu cem mil. E a coisa meio mas que. Era, mas era o que? Desculpa, era. Quadrinho. Quadrinho, quadrinho, né? quadrinho. Porque aí um cara. Um cara viu o gibi e foi, a, com ele, foi atrás deles pra licenciar. E o cara era um mané também, não trabalhava com isso. Mas ele colocou um terno e gravata. Hum. E eles falaram: Nossa, o cara tá em terno e gravata. Ele tem é? ele. <laughs> e o cara falou: Eu fui assim, sem nada. Eu, te, eu falei com um amigo. É fazer tipo um boneco de pano tá da gente para mostrar ó, eu tenho aqui o que vender, tá? Aí ele começou a levar em, em, em loja em, em empresa de brinquedo para poder tentar licenciar, e todos perguntavam: beleza, mas tá associado a que isso aí? Uhum. E aí ele falou: ah, tá. Vai sair um desenho animado da TV. Ah, então quando sair, a gente conversa. E não tinha desenho animado. Uhum. Aí ele foi atrás de alguns canais, um canal pegou, aí virou um fenômeno e o resto é história. Cara, mas eu é muito ricos. Muito, muito, muito ricos. Porque, assim. É, a, o, hoje em dia eu imagino que eles não metam a mão em tudo que tem licenciado de tartarugas ninja. Né? Eu, eu imagino que o novo desenho, por exemplo, eles não estejam totalmente envolvidos. Não, não estão nada envolvido. O que Já aconte, era, não, né? o que aconteceu? Porque o Kevin Eastman teve uma época que ele vendeu a parte dele. Uhum. Né? Ele comprou um tanque de guerra para dirigir na cidade dele. Foi uma coisa meio louca. Nossa, né? Ele morava. Não, entrou muito dinheiro. <laughs> Berlim. Entrou muito dinheiro. Ele comprou a revista Heavy Metal de quadrinho alternativo é, e ganhou muita grana. E o Peter Laird ficou lá com os direitos. Né? Aí, há alguns anos, é, com o licenciamento rolando, a Nickelodeon queria um, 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 uma propriedade intelectual deles e eles compraram do Peter Laird por 70 milhões de dólares. Aí o outro ficou. ई Então o Peter Verde ficou muito rico e ele também ficou rico. Mas não é, agora é da, é da Nickelodeon, não tem mais nada a ver com ele. Cara, porque é muito louco o cara, ele. Assim, são tartarugas ninjas, mas pouco importa se são tartarugas, né? Porque os personagens têm um carisma fudido ali, tem uma, uma característica de cada um ali Sim. que tocam qualquer roteirista que pegar essa história vai conseguir construir. Nem então, sempre, porque você viu os filmes produzidos pelo Michael Bay, né? Então, Radovski, mas a, o ponto do, do filme do tartaruga Ninja é uma galhofeira mesmo. Eu não consigo imaginar um. Se... Filme fosse a Galhofeira, eu ia falar, ficar muito feliz. de alguma coisa. Mas não, não achei Galhofeira. Mas o outro eu gostava mais, não sei se é porque eu vi criança. O outro é mais, mas, mas o outro, é, é, é. Que, o né? primeiro, o primeiro é do Steve Barron, né, que é o cara que dirigiu o clipe de Take on Me do a-ha. Uhum. Inclusive, baita eu... clipe. Ba... O melhor <laughs> clipe de todos os tempos, <risos> desculpa. <risos> é, eu gosto. Inclusive eu tenho, eu tenho meu DVD gringo autografado pelo Steve Barron, né, do Tartarugas Ninja. É, e ele era um diretor que tinha uma, uma, uma visão meio, meio pirada da coisa, porque que quando foi pro cinema, que a coisa estourou como mainstream total, porque também ninguém produziu o filme, eles foram atrás da Golden Harvest, que é uma produtora de Hong Kong, fazer os filmes do Jackie Chan, né, para poder ter uma equipe de de, de de artes marciais e tal, e quando o filme estreou, né, que saia na Variety na segunda-feira, a bilheteria do fim de semana, todo mundo olhou e falou... Que, que merda é Tata do Ghost Ninja, mano? Que tá aqui na frente de Caçador do Tubo Vermelho, na frente de todos os filmes grandes de, de, dos anos 90. Porque eu acho que foi a terceira bilheteria do ano. A terceira ou quarta. Uhum. Que foi é, Ghost, Uma da Mulher e Tata do de Ninja. Que loucura, velho. Então, fica... Mas eu gostava desse filme quando eu era criança. Quando eu passava Mas na ele é bom. Todos, é sim. que o segundo é muito mais infantil. O segundo tem o Vanilla Ice cantando, que, que deu muita grana também, mas aí é muito, muito, muito mais infantil. Uhum. O primeiro é meio, meio barra pesada. É um uhum. filme de ação... Todo escuro, todo sombrio. Sim. Você fala, cara. Eu e eu gosto... acho melhor o. Por mais que seja tosca a fantasia da tartaruga, eu acho mais legal do que o. o, CGI, o CGI, né? Porque é quando borratura. é o animatrônico, é, eu acho que, que tem alguma coisa tátil, né? Que você uhum. vê que é real que tá lá. Exato. E a, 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 a cabeça, que era toda animada, ficou muito bem feita. É. é. E eram tudo lutadores lá embaixo, né? Na, Sim. Na, na, da, da, da roupa. Mas, mas a teoria que eu vi esses dias. Não sei se você vamos sabe de sabe teoria, que... vamos falar. É, teoria. é o seguinte: que o mestre Splinter. Mestre Splinter. Que morreu. Sabe como ele Sim. morreu? Leptospirose, é né? Não, fala sério, eu, eu sei que... essa teoria. A teoria é boa. <laughs> Vamos vamo aplaudir. Vamo, vamo. A teoria é o seguinte: é, o Mestre Splinter deu cada arma. Pra cada um ali tem uma característica muito pessoal. Pra ser justamente o que cada um precisava aprender. Então, por exemplo, eu nunca, nunca sei o nome de cada um, mas eu, o Roxo. Eu, eu, eu te falo, o Roxo é o Donatello. O é o Donatello. que tem o Bow. Que é o inteligente, que é, o, é o Bastão. O né? bastão é. é o Bo. Ele é, cientista. ele é o cara mais tecnológico. Sim. Então ele deu a arma mais simples. No Sim. sentido de, tipo, tá, você mexe com toda essa tecnologia, mas tem coisa simples na vida que você precisa ver o valor e utilizar Sim. disso também. E qual é a justificativa pro Michelangelo e os Nonchacos? Que é o mais zoeiro, ele é o mais. Então, é mais moleque. Maconheiro gosta é de cara, pizza pra caralho, um é é, arma, total, é o da um Chaco é a é arma que exige de todas essas a mais disciplina. Porque senão você se machuca. Sim. Então você precisa ser mais responsável. E o, a espada é o melhor coração, que é o azul, se não me engano. É o Rafael. Rafael, que ele é o que tem o um coração melhor, mas às vezes você precisa fincar a espada no seu inimigo. E a saia, as adagas sai, que é do Leonardo, que é o mais, mais bruto. Exato, essa eu não lembro. Que é o principal. Vou pesquisar se É o que vão eu queria. Acabou, eu acabou essa live aqui. Eu não, quero informação e eu não Pô, tenho eu essa live tem tem tempo de Tá ah, ah, merda, viu? É é Mas eu, eu acho assim, a criação da Sartre do eu acho Leonardo. uma coisa muito fascinante porque. É, não foi uma coisa corporativa não foi uma ah, demanda eu acho que eu lembro eu acho que eu vai lembro. vai vai eu acho que ele você falou agora a característica dele é, ele um é o mais bruto né? mais bruto é é, o, é uma ferramenta de defesa mais de defesa do que de ataque a sai é a sai é, é que, que tem você a... defende né isso. mais do que você ataca é o negócio da Electra, não é isso mas a, a daga sai eu gosto, eu gosto, muito do conselho da sala do Grande. Por sinal, quem for na Comics, na loja, como é propaganda da Comics, na loja, Baita comics, loja mas puta, olha, uma loja foram mal quique, educados meu. uma vez comigo, depois te conto. Mas né? foi sem querer, <laughs> e eu sei <risos> <quem> <risos> foi, ah, e eu vou lá bater eles? nos caras, com todo mundo lá. Não, foi demitido já, porque é um palhaço. Então já foi, se foi, se foi demitido é, é um palhaço. Ah, mas você também não deve ficar se trocando no meio da loja de Hulk. É, ah, por que, que eu não posso esporrar? <risos> não <risos> pode. A cara do Hulk. Você não pode, né? Enfim, é, tem lá na <laughs> Comics, né, que a Pipoca e Nanquim lançou já quatro volumes originais dos Gibis da saga Ninja dos anos 80. Então, os Gibis originais da saga Ninja. Você acha na comics que foi publicado pela Pipoca São quatro volumões, ah, assim. boa. Ó, quatro ou cinco, não lembro. Pra agora. esclarecer, são lâminas antigas que foram usadas principalmente pelos samurais. A nobreza militar do Japão, geralmente, são vistas como os melhores espadas de todos os tempos. Isso se deve, em grande parte, à forma como a katana é forjada. Essa é a que lhe confere uma durabilidade... Ah, tá. Isso aqui é do... Do, é isso. do, isso. do Rafael. Isso do... é do Rafael. É. Uhum. Uhum. Peraí, então. Peraí, peraí, peraí. Pera pera Vamos ver. Como é o nome? Espada Sai? Se for. Sai a adaga. Katana é a espada, cada... boa é o negócio, não chaco ou não tia. Mas qual é o sentido? Por que botaram aqui? aí, As armas de Leonardo explicam porque ele é um grande líder. Mas aí, gente, o Leonardo é o azul aqui, ó. É o que tá aqui, ah, né? então. É, é, o Leonardo é o azul, mas a gente falou isso. O Rafael ah, peraí, é o Rafael. Rafael, Rafael é o vermelho. Olha aí, ninguém volta no corte que eu sei que vocês confundiram os nomes aí, mas a gente vai deixar o A gente passar não, batido, não confundiu hein? nada, a gente tá perfeitamente perfeito Rafael... aqui. Rafael, a gente tá... é, eu, não, eu nem sabia os nomes. É, a gente né? nem conhece. Eu O dose que falou, Leonardo. Rafael, é. Leonardo. E, e é baseado, na verdade, assim... Tem um pouco de Quarteto Fantástico... Tem um pouco de Demolidor, do Frank Miller... Eles eram muito fãs do Frank Miller... É, tanto que a origem da Estrada nos quadrinhos... Tem a ver com a origem do Demolidor... Hum. Porque o Demolidor nos quadrinhos, você sabe, né? É, ele é adolescente... Vê um caminhão desgovernado... O cara teve um ataque... Aí bateu, saiu um negócio radioativo... Bateu no olho dele, ele ficou cego e ganhou os poderes, né? Na Estrada do Grandinho, o negócio radioativo caiu no esgoto... E esse ah. mesmo troço radioativo... É, é, fez com que a, a, as tartarugas e o Splinter virassem coisinha lá. Ah, hum, é, eu não sabia disso. É. Mas nem sabia que tinha tanta tartaruga no esgoto de Nova York. É, tem, tem crocodilo gigante também. É, tem, tem essa lenda, né? Eu, eu sei que tem. Você acha que tem ou vai tem que mesmo? Não tem, porra Porra! Que mas seria demais. A pessoa acabando com o sonho da criança. Ah, não seria tem demais nada jacaré ali. no esgoto. Não tem jacaré no esgoto, nada. Tem <laughs> Agora nada. tem uns ratos ali que é quase do tamanho do mestre Splinter. Ah, é, mas vai aqui na Paulista, ali perto do, do, do Mac Me lá, tá do lado da praça <laughs> do, do lado, é, Mill. Mac Mill, do lado da praça é, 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 é Mário Covas lá Sim. tem uns ratões gabiru assim, mano parece uns, uns gato grande assim Sei. Tem rato poderoso. Olha, só tá falando aqui que ele é o melhor lutador. Então, pra, pra usar esse tipo de armas tem que ser muito bom. Muito habilidoso. Electra, é, né? É, Electra, é, Electra é, né? é foda. Com a Jennifer Garner. Você gostou desse filme? Não. Não é bom. É filme do Rob Bowman. Mas eu queria tanto ter gostado. Eu vou te dizer uma história. Nessa época, eu ia muito pra Marvel quando eu ia pra Los Angeles, né? É, e antes de fazer esse filme, eu lembro que, eu, falando com, com a Aviarada e com o Kevin Feige, quando já tinha saído, ele falou: é. O roteiro original de Elektra parecia muito Kill Bill, era uma história de vingança e artes marciais. E o estúdio que era o dono, né? Que era a Fox, falou, ah, não, é efeito especial, precisa de espetáculo e não sei o quê. Aí inventaram aquela história toda com o um povo que se transformava e o caralho, e... Esquisito. Deixa eu te perguntar uma coisa, por curiosidade. Qual, Se você tivesse que escolher os seus três quadrinhos favoritos, quais seriam? quadrinho, a histo historinha? <laughs> o gibizinho? É a historinha o HQ não sei se tem diferença, ah, tem diferença. É, é, é é foda porque é... primeiro a gente tem que tirar os básicos da frente né? para não ficar repetindo então Batman o cavaleiro das trevas você tira da frente uhum. Watchmen você é tira da frente. Chico Bento, né? Melhor né? deixar de lado, é. porque não fica Bento, Alacão, Vingador Chico Noturno, né? Chico Bento, Vingador <laughs> da Mas é O da Watchmen, por exemplo, só pra quem não sabe, é um, é um quadrinho específico? Ou você tá dizendo a. O a... Watchmen é uma minissérie em 12 partes. E existe só aquilo. Começo, meio ah, e fim. Só tem esses dois. O Watchmen é aquilo. Alan Moore e Dave Gibbons. Essa série Com... que veio lançada depois não é do Alan Moore, Não, é de Alan dele, Moore, o Alan Moore, inclusive, não assina mais nada. Se você se relança. É que tem coisa de contrato, né? O Alamur, no contrato dele com a DC, era assim: quando, a D... quando tiver out of print, né? Quando não tiver mais é, em catálogo, é, os personagens iam ser dele. Ele falou: beleza, topa esse acordo, mas nunca ficou fora de catálogo. Sempre uhum. a DC está reimprimindo. O que é meio óbvio, né? Mas, né? Artista jovem... Artista jovem é. engoliu é. essa e ele, ele, ele não, não, não quer saber de trabalhar com quadrinho mais. O que... cara nem sabe se vai dar certo, tá? claro. não é, vai Não. Mi Miracle Man, que... Assim, Miracle Man é um personagem inglês, né? Marvel Man. É, que foi criado nos anos 70. E rolou, rolou um lance de plágio, porque ele é basicamente o Shazam. O cara que gritava uma palavra mágica e virava um herói. Só que aí, quando o Alan Moore assumiu o texto do Miracle Man... É, depois ele fez com que como ele virasse um, um gibi tão barra pesada e violento e do caralho inclusive foi republicado faz pouco tempo só que me entrou numa disputa de direitos também né é, é, a o Todd McFarlane comprou os direitos, o Neil Gaiman tinha direito a um personagem. Foi uma zona que, no fim, a Marvel comprou tudo. Então, o, o Miracle Man hoje, que só é Miracle Man, porque a Marvel não deixou de chamar de Marvel Man nos Estados Unidos, é um personagem Marvel hoje. E a Marvel republicou. Aí quando você vê os originais, tá lá, é, roteiro ou roteirista original. Ele não deixa usar o nome dele, então não tem o nome do Alan Moore mais. Tá, mas a pergunta era os três. O Gibi ah, tirando. No... Batman Cavaleiro das Trevas, Watchman. Bate, cara. Né? Aí, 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 você, aí você me pega. Eu tô tentando pensar um pouco fora da casinha aqui, porque tem, é impossível eu apontar três assim. Eu posso pegar um mais contemporâneo que eu gosto muito, que é We Three, do Grant Morrison, com o Frank Wallace, Vocês nunca leram, né? Não, nunca um li, mas o Grant Morrison é um nome famoso. Né? We é. Three é o seguinte: Sim. é sobre uma experiência militar que ele funde animais domésticos normais com um, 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 uma armadura cibernética. Então, viram três armas, né, que é um cachorro, um gato e um coelho. E aí, eles, obviamente, têm a primeira missão, que eles destroem e moem um, um insurgente lá. Aí o exército fala, beleza, né? pode destruir as armas agora, que, pelo amor de Deus, a gente não pode mostrar isso no público. E a cientista que... Que fez o negócio, ela fica meio chapada e ela libera os três. e Eles conversam entre si, os animais, eles têm um, um nível rudimentar de inteligência. E o exército tem que ir atrás desses bichos para poder resgatar. Só que, assim, mano, é barra pesada. É do é. cacete a história. Triste pra porra também. Grandes astros dele. Há muito do tempo Superman, atrás, do Superman e do Batman. Faz muito tempo, eu acho que eu não. Do terminei, Batman, não é do Grant Morris. Não é dele? É do Frank Miller e nunca foi, nunca foi terminado. Porque eu já sabia que eu tinha é, pegado alguma coisa na mão dele, mas eu não lembrava que. Grandes era. Astros do, do Superman aqui, é uma das melhores Superman. histórias do Superman que eu já li. É que assim, é muito difícil falar. Por exemplo, eu posso sugerir Camelot 3000, do Mike Bark com Brian Bolland, que eu acho fudido também. Me saiu em 12 partes, que é né, o Rei Arthur ressurgindo no ano 3000. Que é muito boa. Ah, é? Ah, do Homem-Aranha tem a última caçada de Kraven, que é assim, é do outro mundo também, de tão boa a história que é. Que assim, o Homem-Aranha casou, a Marvel queria uma história para marcar logo depois do casamento dele, né? Ele usava um uniforme preto que não era o Venom, era um uniforme de tecido, né? O Venom não tinha surgido ainda. E é uma história sombria. Basicamente, o Homem-Aranha é assassinado no primeiro volume. Assassinado e enterrado. O Craven mata ele e enterra ele. E, e se torna o um Homem-Aranha, porque ele fala eu, eu vou ser melhor do que ele. Só que ele não tá morto, né? Ele tá lá em hibernando, fica duas semanas enterrado. Aí ele sai e meio que resolve a treta. A história é foda. Ah, bicho, falar de quadrinho que a gente vai ficar três dias, tá? Só, é. só, pra, não só pra ver aí, só umas dicas pro pessoal aí que eu gosto. Aí, ó, os básicos, você tem que ler Maus, porque é básico. Mas ah. é muito bom. Você tem que ler o Incau, que é básico. Você tem que ler é, Moon Shadow, que é muito legal, do, do GM Dematês, que foi republicado agora também pela Pipoca e Nanquim. Monstra é engraçado, ele foi publicado originalmente pela Epic, que é Marvel, aí depois foi republicado pela Vertigo, que é a DC, e a terceira edição foi da Dark Horse, que é dele, né? devido do John J. Milt. Então eles foram, foram vendendo. Frank Miller tem um gibi muito bom que, que foi republicado faz pouco tempo no Brasil, que é Give Me Liberty, né? Que é Martha Washington, que é um, um, uma, uma mulher negra que sai de, de um, um gueto no futuro. Né, num, num estado totalitário e ela se torna um soldado de um governo totalitário americano também e é uma história política barra pesada aí agora saiu é, eu tenho um, um, uma versão desse tamanho gringa assim que é a, a vida e a morte de Martha Washington eu não sei porque não virou filme ainda isso aí, porque a história é espetacular, é espetacular mesmo Boa. sabe que eu estava jogando fora um monte de jogando fora, é, tirando as coisas da estante, vou doar né, obviamente os livros e os quadrinhos eu achei um quadrinho que eu gostei muito na época, que eu tinha muito, comprava quando eu tinha uns 16 anos e não entendia nada, só comprava por diversão mesmo. Eu achei uma sabia série. Sabia nem ler, só. <risos> sabia <risos> nem ler. É, via as imagens, tinha peitos, eu via. <laughs> é, por isso que eu Vinha com a Playboy. Né? Foi nessa época o um Incidente <laughs> na Comics. <laughs> Mas o que eu tava querendo dizer é que eu achei uma série que chama Midnight Nation. É do cacete, do, Cara, do, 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 do J. Michael Stavinsky e Gary Frank. Isso é muito, muito boa. boa. É outra eu... que dava uma minissérie da HBO Tranquilo. perfeita. Exatamente. exatamente. Porque é um conceito muito louco, né? O conceito é. Algumas pessoas são tão desassistidas pela sociedade, são tão ignoradas, que elas caem na, na, nas fissuras que a sociedade tem e ficam literalmente invisíveis. Então a gente, eles vivem nesse mundo, mas é tipo o um mundo invertido do Stranger Things, uhum. sabe? É o nosso mundo, mas não é o nosso mundo. E ninguém vê essas pessoas. E eles são meio que dominados por umas criaturas meio, meio abissais, meio violentas assim. É do grande cacete. Chorei quando vi esses tu... Então eu é, também é, eu lembro que é muito. É muito barra pesada no final, é muito foda. Guardei pro Theo, mas vai demorar um pouco. que acho que oito anos é um pouco Não, não cedo. Isso, isso aí ele tem que ter uns tá. 14, vai. É. Tem que esperar um pouco. É, falando em coisas que eu vi nesse final de semana, eu terminei a primeira temporada de ruptura. E não sei se vocês assistiram. Eu só terminar, mas é boa, viu? Cara, muito bom. É brasileiro, né? Não? não é brasileira. A brasileira é Iluminadas, é. que é da Apple TV também. E a ruptura é do Ben Stiller, cara. O Ben Stiller é produtor executivo e ele dirige uns quatro ou cinco episódios. E, cara, o Ben Stiller, gente, eu só tinha visto ele dirigindo uma coisa um pouco mais séria, entre muitas no Walter Meade, né? E um alter -meat. E, tipo, e não é bom. Ah, Ruim pra cacete. Eu gosto, eu tenho um pouco de preguiça, mas eu é. acho bonito. Cadê? Deixa eu ver outra ah. vez. eu até anotei aqui. Ah, e o Trovão Tropical, que é uma comédia pastelão, os mas os Tropical, é uma bom. porrada, assim, de, e que você olha esteticamente comparada com Zoolander, você fala, isso aqui é um filme, isso aqui é uma zoeira, tá ligado? E eu fiquei muito surpreso, assim, porque é, é muito bom, é muito legal. Só que me deixou com uma sensação de que você vai acabar e talvez. Você vai ter aí a sua conclusão, mas eu queria abrir esse assunto de. Primeiro eu quero falar do, do Ben Schiller. Se você conhece ele, se você já trocou já ideia entrevistou. com ele, já entrevistou. Cara você é um cara super, legal. super, super sério. Me, me... Eu, eu conversei com ele e o Ed Murphy juntos. E eles são muito sérios. Tipo, muito sérios. Não, não, nada da personalidade, ei A gente vê. Eles são muito, muito sérios, muito centrados. Foi um bom papo, mas não foi um papo de divertidão, não. E por que, que você acha que ele sai dessa linha de comédia para ir fazer uma coisa mais cabeçuda agora? Acho que tem sido uma tendência, né? Da... O próprio Jordan Peele por... saiu de uma porque, coisa assim porque eu, também. Porque eu acho que, que a. a... Eu, vocês hão de concordar comigo, hão é bom, né? Eu acho hum. que é muito bom. É, que nenhuma comédia. É... A boa comédia, ela não é gratuita, né? Uhum. Ela sempre tem um. um... Um, um, um subtexto de, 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 de melancolia ali no meio. Sempre tem alguma coisa nas entrelinhas que você pode, pode tirar. Boa comédia, né? É... Tirando, é claro, a pertence do sumiu né as comédias mais físicas do Jim Carrey, do próprio Steve Martin, tal, que é uma outra proposta. Mas é, é, eu gosto quando a comédia tem um, uma entrelinha. Você vê o filme do, do, do Mel Brooks, é muito engraçado, mas tem um tem uma, uma, um veneninho ali no meio, uhum. né? E, e eu acho que o que humorista, é, no geral, é um artista que me dá a impressão que eles, querem, eles precisam muito se provar para eles mesmos, né? Tipo, eu não sou o, o clown, hum, né? eu não sou o palhaço. você é uma arte meio marginalizada Sim. perante ao drama. Né? E eu, eu, acho, eu acho muito escroto isso, porque a gente falou do Adam desses dias, né? Quando o cara faz papel dramático, você fala, mano, por que esse cara não faz só papel dramático? Ele é muito bom, uhum. ele é muito bom. Mas ele é um cara que gosta de fazer rir também, gosta de ser leve. E eu acho que tudo bem essas, essas duas pernas caminharem. Só que são ideias que estão lá na cabeça dessa, dessa turma que é, eles buscam um veículo para colocar para fora. O, o Seth Rogen me falou isso, né? eu acho que eu já comentei aqui no podcast, que ele nunca, nunca escreveu uma comédia. Ele escreve um filme. Uhum. E quando o roteiro, a história da tá, tá estruturada, eles falam: isso aqui pode ser. A gente pode encontrar o humor nisso aqui, como a gente pode encontrar o humor em qualquer situação, né? O Jojo Rabbit tem humor numa situação extrema, que é a, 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 a Alemanha nazista ocupada com, com os judeus morrendo. Uhum. É, então, eu acho que tem, um, tem uma, uma, uma linha tênue aí que bons artistas gostam de explorar, e o Ben Silver é um desses, né? Nos filmes que ele faz é, como diretor, o próprio Pentelho que ele dirigiu é. Muita gente interpretou como uma, mais uma comédia do Jim Carrey, que tava estourando tal, e não é, é né? Foi então, esperando comédia e encontrou outra ah, coisa. É, né? porque é uma comédia, é engraçado, mas tem um. tem uma, meio um, dark. Uma entrelinha sobre... meio sombria é. ali, né? Sobre solidão, sobre, sobre carência, sobre psicopatia, que é uma é. coisa que fala, cara. E, e a gente já conheceu um cara como, como aquele é. cara, né? O cara é extremamente é, carente, extremamente grudento, que precisa. Ter o melhor, eu tenho. Eu tinha. Não vou falar aqui, né? Mas tinha tive pessoas no meu entorno já que eram assim que eu falava, cara, se eu não boto um freio e coloco uma distância aqui, pode ficar complicado uhum. essa, essa relação. Então é é, é. é difícil, mas acho que acho que é, que é legal esses caras terem essas histórias para poder colocar pra fora. Do mesmo jeito que eu acho que um, um ator que sempre faz uhum. drama com uma coisa mais pesada. Pode dar uma relaxada. Fazer. Eu falei isso com o Bruno Caguias agora, né? Que eu falei, mano, você fez Marighella, um personagem power. Aí fez o Santo agora, que é um personagem também complicado. Faz uma comédia romântica agora pra dar um limpar o palato, né? Dar, um, uhum. dar uma aliviada e tal, porque é, eu não acredito muito no, no cara que fala, não, eu vivo esse personagem 24 horas por dia, então eu estou aqui bático mas. Você absorve um pouco quando você faz um cara mais intenso, né? Uhum. Você tá lá naquele, naquela rotina, então eu acho bom você ter um, uma, um alívio logo logo depois. E tu que não gostou do, do, do Walter Mitch, gosta agora de, de Ben Schiller como diretor? Sentiu uma evolução eu na cultura? Não, eu como diretor, não. Eu acho que o Walter Mitch tem um problema de estrutura e de tom. Porque a gente não sabe exatamente se ele quer fazer rir, se ele quer fazer refletir, se ele não quer nenhum dos dois, se ele quer fazer um filme de ação, se ele quer fazer uma aventura. Então chega um ponto que você fala: peraí, se o cara é capaz de fazer tudo isso que ele está fazendo no filme, o que segurou ele até agora? Em nenhum momento fica claro, tipo, por que se você não saiu da sua casca antes? Se você era capaz de fazer coisas tão extraordinárias como você faz no filme. É, tanto que no, quando eu vi o trailer, eu, eu pensei: Isso tudo meio que acontece na cabeça do cara. Né? Ele tem uma vontade de ir. E eu acho que essa linha tênue entre realidade e ficção, é, quando estava sugerida no trailer, eu achei muito interessante. Quando eu vi no filme que não era isso, eu fiquei: Não, peraí, ele tá de fato enzando Num helicóptero ali, não hum. sei pra onde, pra salvar uma cidade que vai estourar um vulcão? Que merda é essa? Então eu, eu fiquei um pouco frustrado com a ambição que ele teve e ele não alcançou. Por isso que eu prefiro o Turvão Tropical, porque eu acho que é, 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 é mais seguro o que ele está fazendo. Uhum. Ele sabe melhor o que ele quer fazer. E aí vou entrar nesse tópico que eu acho que tem a ver também com uma organização de ideias aí. O... Você vai terminar, não vou falar o que acontece no Ruptura, porque quem não assistiu, mas recomendo que o pessoal assista, porque é muito bom. O final, ele entrega uma temporada, que é a primeira temporada dele sem um final. E quando eu digo sem um final, não é que o final tá em aberto para interpretar. Ele trava determinada situação exatamente no meio da ação. Então você realmente não sabe o que vai acontecer com aquilo. Você não tem como, tipo assim, tá, aconteceu isso, eu acho que foi isso. Não, não tem. É, ele simplesmente ele travou a ação, como se um, um, um episódio que não chega num final redondo. Eu, eu, cê, você assistiu jogos da passas dos dois canos fumegantes? O final é Five isso, point. né? Lembra do final? Eu não lembro não do final. não claro filme. Não é? Não. É do Guy Ritchie, né? É do Guy Ritchie. É, né? Guy Ritchie. Ah. é com Sting, cara. É o Sting tá no filme. É o... É o... Tá achando aquele filme que é o cara enfia a cenoura no olho do cara. Não, é não esse? Com... Esse, é, esse é o Shoot The Map, não? Sei lá, não sei o nome. É com Jason Statham, o, o, o Jovem Selask. Primeiro filme dele também, inclusive, né? Que no final, assim, são quatro amigos que vão, um joga pôquer fudidamente, então eles pegam todas as economias que eles têm uhum. e eles vão jogar um jogo de pôquer meio meio underground para ganhar uma grana, né? E assim, é o que eles têm investido contra um gangster fudidão só que o gangster fudidão trapaceia no jogo e ganha e quando ganha, o, cara, o moleque sai tipo fudeu, ele fala se você não pagar em dois dias, ele vai tomar o bar do seu pai, o Sting é o pai dele, né? Ele falou: não, a gente tem que levantar essa grana agora. Só que a casa onde eles moram tá colada com a casa de um dos caras são os bandidos que vão roubar um traficante. Aí eles falam: não, peraí, eles roubam o traficante, eles vêm para cá com dinheiro e a gente pega esse dinheiro pra gente. Eles não vão nem saber quem, porque não sabe nem quem é a gente. Eles não vão saber o que aconteceu. A gente só ouviu por causa da parede fina e aí começa a ter uma zona e no meio é, tem dois bobões que vão roubar um, um milionário lá e roubam duas armas velhas no meio da coisa sabe que são os, do, os, as armas lá do, do filme né eu vou contar pra vocês e foda-se uhum. e aí no fim cara é, mas vale assistir é muito no bom. Fim, vale no fim da uhum. merda toda é, um, um, um cara que é um assassino de aluguel né um bruiser que é o, o, o Vin, Vin, Vinny Jones né o jogador de futebol Fica com a grana e com o filho dele, né? It's been emotional, é né? o bordão dele. Uhum. E ele fala para os caras, né? Tipo, não me enche o saco, né? E deixa um catálogo lá, né? E o outro, um dos caras, né? Que é o Peter Curran, ele fala: ah, vou jogar essas armas fora que vai se fuder, né? A gente só se fudeu nesse negócio. Pelo menos ninguém morreu, mas tá todo mundo sem dinheiro. Ele vai jogar as armas no Rio, tipo, uhum. acabar a história. E o Vini Jones dá um catálogo para eles e quando eles vêm, são armas raríssimas que valem uma puta grana e eles vão ligar pro cara, tipo, não jogue as armas fora, então o cara tá o cara tá no, na ponte ele jogou as armas já, elas já caíram elas já caíram na, na, na beirada da ponte, ele, ele se abaixa pra empurrar a arma assim, e o telefone toca, ele tá assim, vou, vou atender ou vou empurrar a arma, e o filme acaba ah, tá. Aí você fica, Mano! Uh -huh. O que aconteceu com esses putos no fim? Uh -huh. É um filmaço. Então, mas aí ele já tinha concluído a ação principal. Já. Então, aí, tipo, não te prejudica. Ele só deixa, tipo, mano, como poderia ter sido? Talvez eu faça um outro filme. Ele tem. O cara entrega uma temporada que foi totalmente redonda e excelente, com ritmo excelente. Tipo assim, você só vai saber mesmo se você tiver a segunda temporada. Meio que obrigando a Apple, como se pudesse obrigar a Apple a fazer qualquer coisa. Mas assim, muita confiança dele saber que ele já vai ter uma segunda temporada pra eu, continuar com a história. Eu não sei se vai ter. Vai ter uma segunda temporada já, né? Tem que ter, viu? eu, Deixa eu vou, vou checar aqui. Você checa aí? Eu checo. Mas o ponto é como é que fecha um... Como é que fecha esse pitching? Como é que o cara consegue dizer, olha, não vai ter nada no final, tá, se, galera? Se, sendo Ben Stiller. Porra, muito foda. Eu achei assim. Fiquei muito puto e achei muito foda ao mesmo tempo. Existe uma história que, que obviamente, eu acho que é, é ficção, né? Não é uma história real. Quando o James Cameron foi fazer o pitch de Aliens dele, né? Diz que ele, ele teve um quadro ele escreveu Alien. Começa em outubro. Aí todo mundo olhou Alien. Aí ele colocou o S no final, Aliens. E aí fez um cifrão no Alien, no S, né? Aí todo mundo. Êêê! Acho que é caô essa história, né? Mas. mas... Pitch é uma coisa, uma coisa bizarra, porque como que você vai convencer o povo que, que a sua ideia ela é genial? Já teve alguma série que vocês começaram e foi cancelada, e Sim. aí ficou no meio do caminho, você Mind não sabe? Mindhunters. Hunters. Mas o Mind Aquela Hunters do foi... linguista, né? Do, é... De linguística, não, não, né? Não, é de, é de crime, de, de, de profiling. Não, é. é de profiling, mas é do cara que trabalha com. Não, esse é o Unabomber. Não, mas tem um... Deixa eu ver, eu vou checar. Na é o o hunters que... é, do, é, é do David Fincher. O que aconteceu? Ele, ele produziu a primeira temporada e na segunda temporada é, por divergências lá com, com, com a, os bastidores ele acabou dirigindo também. Uh -huh. E ele falou... Eu conversei com ele no meio que eu perguntei da terceira. Ele falou, cara, Man eu, não, há, Bomber, é, não há... Não há condições de eu me comprometer com a terceira temporada porque não dá. Eu não consigo fazer tudo o que eu fazia. E ele tem outros interesses também, então... Mas, era, mas no final eu achei... Ela era um pouco arrastada, assim... E a parte que mais me interessava... Que era a parte de profiling... No final da segunda temporada... Não sei se você assistiu... Não... O filho do moleque... De um dos detetives começa a apresentar características de psicopata. Aí eu comecei a achar uma forçação de barra, assim, sabe? Mas eu achei ele. Tem bons pontos, tipo, a caracterização dos psicopatas é bizarramente boa. É... E as conversas são muito boas, e, a... e os avanços que eles fazem ali em psicologia ali para descobrir como é o padrão de comportamento dos caras, eu acho muito boa. Mas, puta, cara, você é... ficou meia deriva, porque ele tava ali descobrindo o caso de Atlanta lá. E aí acaba no meio, né? Você fica meio órfão. Agora... Eu, não, eu, eu tô tentando lembrar de alguma outra série que, que acabou no meio, assim, que não teve conclusão. Mas teve, viu? Se eu, se eu forçar a cabeça aqui, vai aparecer um monte na, pra gente lembrar. Tem casos, né? Tipo, eu não vi Lúcifer, né? Mas eu lembro que Lúcifer foi cancelado e depois a Netflix assumiu a, a, ah, é. a série. Mas ela ia acabar ali, né? Às vezes a história tá, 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 tá pendente. Falando em Netflix, pra alegria de duas pessoas que comentaram aqui, vamos falar do. Por <laughs> sinal, eu gosto do Mel o Brooks, Dudum. que fez A História do Mundo, Parte 1 no cinema. <laughs> e só. É que nem o Danilo Gentili. Que fez o volume 1. É, não acabou e ainda. E nunca mais fez o volume 2. <laughs> eu nem sei se vai ter, mais, tem o volume 2, mas é um bom nome. Agora, só uma coisa que eu precisava comentar. O Jeff Dahmer na, na Netflix, que eu comecei, primeiro episódio excelente. O segundo que também. muito bom, hein? Você assistiu? Sim. Muito bom, né? E eu, você viu um negócio que eles estão editando a, os vídeos reais do julgamento Sim. com o filme? Sim. Cara, impressionante, velho. O... me, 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 me revira um pouco o estômago é bem é verdade. saiu uma acho que rolou umas reclamações de familiares saiu uma notícia dessa uhum. deles reclamando de, de ah, que, sim, porque... é, tipo, reviver coisa que eles não precisariam reviver cara é, é... Foda, né? infelizmente é uma história pública e e, é. e alguém vai pegar para contar e quem viveu essa história é que nem a série lá da, da do Tommy Lee com a Pamela Anderson sabe eu achei uma uma agressão a Pamela Anderson ela passou por tudo aquilo fudeu a carreira dela porque o Tommy Lee não, né? Ah, o cara tem pau grande, legal. Não aconteceu nada com ele. Mas ela se fudeu. Ela, a carreira dela morreu é. É, por causa do, do, do vídeo. E agora, quando produzida, a série muito bem produzida, por sinal, né? O, o Tommy and Pam, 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 Pam and Tommy. É... Voltou tudo a baila de novo, né? Opa, quem, quem não viu o vídeo, vai, foi atrás de assistir o, o vídeo. Vídeo ruim. É, mal é, filmado. Achei... achei... Punk. É, na época não resolvi, mas. Não. Amador. Amador, o... Amador, né? E a outra que eu, uma série que eu vi que eu gostei. Aliás, uma série, um documentário que eu vi esse fim de semana que eu fiquei amarradaço Que ninguém nunca tinha falado dessa série, desse documentário. Dirigido pela Amy Poehler, do Saturday Night Live, que é Lucy and Desi. Pra quem é da Lu Lucy de... Ball. Da Lucy Ball. Puta que documentário fera. No final, então, é, acaba muito bem com, com o discurso ali. Nossa, achei assim, eu não sei como eu nunca tinha ouvido falar, porque. Mas vocês não foram ao cinema ver Moonage Daydream, né? Não. Não. O que, que eu estou fazendo aqui? <laughs> o que, que eu estou fazendo aqui? Eu trago dicas importantes. Sim. Eu não consegui ir no cinema ainda. Deu tempo. Yeah, eu eu acho, eu acho que tá em cartaz ainda, mas do IMAX já não tá mais. Sorry. Não, mas eles se estenderam. Então, na esperança de estender uma, mais uma semana. Uma, mais essa semana. Não, liguei lá, lá. A IMAX já foi porque o IMAX está com o Avatar. Ou como diria hum, o do Negra, hum, é. O primeiro ainda. O primeiro. Ele teve pô, mais um recorde, né? Mas tem que, tem que rever. Ah, é? Assim, é, um é uma, de, de... É uma, é uma de, coisa. coisa assim. A, a de restauração do Avatar Carada. ficou assim. Ah, ficou melhor. Pô, parece que saiu da, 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 do laboratório ontem. Ah. Porque você vê o, a qualidade do trabalho, é quando um filme que, que é inteiro construído é, é, com imagem digital e tem mais de 10 anos, e você vê e fala, é, tá melhor do que 90% das coisas novas que estão saindo aí, né? É como Jurassic Park, você vê e fala, é, o, o dinossauro tá mais real aqui do que no, no, no último Jurassic World que saiu no cinema Sim. aí. Filme ruim da porra. <laughs> É, nem assisti. <laughs> Vamos, bota o Tudum aí. Tudum! O, o, o Paulo, Paulo Fonfon. Vou, vou falar uma polêmica aqui. A, a, a Netflix se tornou de fato a locadora dos anos 90. Parece mesmo. Tem bastante coisa bem, bem com cara de home video ali. Bem com cara de pobre, cara. É, <laughs> é eu não pobre. queria dizer pobre, mas assim. não Eu, eu, eu vi tem o eu vi ela eu, tem... eu vi o trailer desse filme da Galgado que vai sair agora Heart of Stone e eu, assim. Véi, isso aqui é, é filme de locadora dos anos 90 total. Filme que ninguém vai ver no cinema. Achei pobre. Quem tá vendo o Correio? É aí. Olha lá. Que, vamos, antes da gente mostrar o que tem aí, o Sadov, você tem algum destaque além desse negativo em relação ao filme da Galgador, que apesar de, de ser uma bosta, provavelmente muita gente vai assistir mais do que no cinema. Sim, consigo, né? mas eu não tenho a menor dúvida disso. A menor dúvida. Se fosse pro cinema, ninguém ia ver. É, eu não vi tudo do Tudum, tá? É, é, evento corporativo eu fico meio. Hum, meio, meio uhum. resabiado, Porque tudo é lindo, né? Tudo é ótimo, Sim. tudo é lindo, tudo é incrível. São pessoas mega talentosas tal, mas obviamente é um evento corporativo. O que a gente viu é. séries que dão muito certo tendo continuidade. séries que eu queria que anunciasse a continuidade, nada ainda, né? Sandman, cadê a segunda temporada de Sandman? Até uhum. agora nada. Ele explicou, né? O New Game deu uma entrevista explicando o motivo esses dias. Dá uma caçada aí? Que não que não anunciaram ainda? Do porquê. Exatamente do porquê que ainda não anunciaram, mas que em teoria vai rolar. Cara, Sandman tinha que ser cinco temporadas para fechar a série inteira e acabou. É isso. Mas sendo é muito mais contemplativo e muito menos ação do que as pessoas possam esperar. Né? Eu acho superior a Game of Thrones, a série do Senhor dos Anéis, eu acho superior a tudo isso. Acho bem melhor. Mas eu entendo que as pessoas busquem. É... Texto bom é foda. O povo quer é. ver gente decapitada e sangue correndo. Sim. E sempre não é sobre isso. Mas enfim, é Mas é destaques. O que você achou? Tem alguma uma parada que você está empolgado para ver? Alguma coisa que você falou? Não, isso foi isso é Eu legal? honestamente estou empolgado para ver o segundo filme lá do, do Chris Hemsworth, o Extraction 2. que é um filme de ação muito decente. Eu acho que ele tem todos os problemas de filme de ação moderno, né? o, o Resgate, né? O extraction coisa muito acelerada, muitos cortes, ou às vezes um plano de sequência gigantesco que você fala, nossa, tecnicamente é legal, mas você fica assim, mas será que para narrativa isso aí era necessário? É, mas eu acho que é ok, é um filme de ação bem decente. É locadora, mas é um que eu veria no cinema. Então eu fiquei curioso em ver. Eu, eu acho o Chris Hemsworth uma figura muito simpática, eu acho de um cara um cara delícia. carismático e ele tem um como é que é delícia um cara, bonito gato. Um, um cara engraçado um cara que ele, um cara que ele tem um, um, um senso de humor que eu acho acho legal também é... mas nada nada que eu ficasse assim, ó oh, o, o que eu quero ver são os filmes que a Netflix tem que tipo Bardo né do do e tudo né que é Netflix Blond hoje já à noite né que Netflix já entra amanhã é, eu gosto dessa pegada da Netflix. A pegada mais pop eu acho que é yay, legal existir, mas é, na balança tem muito mais coisa ruim do que coisa boa. Tem um filme de ação, bem ação mesmo, assim, blockbuster, que eles lançaram muito tempo atrás com o, o Capitão América. Chris Evans, Chris o Evans. Rayman? chama Mar Vermelho. Se não me engano. Ah, me engano. mar vermelho. Bom filme também. É um filme, é um filme, ok, mas é um filme de locadura também, viu? Você é filme para o domingo à tarde, assim, É um filme ok, dia, então, assim. ele é, né, baseado em fatos históricos, uhum. tal, mas ainda não não, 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 empolga não. o Jamie Foxx fez aquele, aquele, aquele com o Rodrigo Santoro até né, de superpoderes, que é um horror. O Will Smith que fez aquele Bright, que é um horror também. É o de fantasia. É, né? o filme tem cada pobre, sabe? Tem cara de cenário da Recosta, Tem cara de novela do SBT. É uma coisa que, que não, que não desce. Eles têm grana pra fazer maior. Tanto que quando o Michael Bay fez o filme dele da Netflix, é um horror o filme. Mas pelo menos o dinheiro tá lá. Você vê os centavinhos que eles gastaram. Só é ruim. O Jason Momoa, ele tá agora uma mistura aí de, de Johnny Depp com The Rock. Fazendo a fantasia. Chegou a ver Que é o baseado no Gibi, né? Do, do Winston McKay, né? O Little Nemo, que agora é uma, uma, uma menina. Que ela vai pro mundo dos sonhos, né? Uma, uma fantasia louca tal. É... Me soa como era Eragon, sabe? Me soa hum. como essas fantasias que ninguém vê. Mas que tem um, um público pequeno que vai, vai fazer cosplay do, do cara. Hum. Então, é... é... Não, não, não me empolga pra... Tipo, nossa, preciso muito para tudo para ver isso aí. Não... Não, o... não, não me empolga. E o Pinóquio do seu amigo Del Toro? Esse me empolga, porque é o Del Toro. Porque o Doutor é um. É um baita puxa-saco. Eu Toro, sou um puxa-saco do Guilherme Del Toro. O de Guilherme Deus. Del Toro é um artista. Então eu acho que quando você dá grana para um artista realizar a visão artística dele, eu quero ver. Né? E é stop motion, que é uma piroca para fazer stop motion. Mas está lá, porque é um cara que ele acha que tem que ter essa qualidade artesanal que o stop motion tem. Então estou curioso para ver pinóquio do, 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 do Guilherme Del Toro. E você acha que agora, com o Del Toro fazendo, não que outros grandes brilhantes já não tenham feito, vai acabar esse tipo de discussão de que streaming não é cinema, de que o que está ali não tem o mesmo valor, Christopher Nolan? Ah, eu tá eu no acho culo. que a gente tem uma, tem uma, uma linha tênue aí. Cinema é, porque tem, você tem uma equipe que está lá fazendo um filme, né? Então, o cinema é o produto ou é o lugar onde o produto é exibido? É, tem uma linha tênue. Dito isso, é lugar de filme para mim no cinema. O, o streaming para mim é como o DVD, como o VHS foi numa época, como a TV a cabo foi numa época. É, é, é a segunda aba. Então, existe muito filme feito para streaming que são bons, mas são filmes feitos para televisão. Então ele não, para mim, não é. Eu, eu acho que a HBO deixou isso muito claro quando, quando a Warner cancelou o Girl deles, né? É um filme produzido para TV, para a HBO Max, que não tinha o valor de produção na escala que o cinema necessita. Então ele não pode ser lançado em cinema. Hum. Então ele não, não vai existir esse filme porque eles não vão investir para ele ir para o cinema e é óbvio que não vai existir Herói agora. Mas tem uma, tem uma diferença aí. Acho, acho muito digno muita gente conseguir produzir filme para streaming. É, Roma, do, do, do Cuaron, por exemplo, ele talvez não tivesse um décimo do público que teve em streaming, que a gente não sabe porque os números. A gente não sabe. Né? Uhum. Quem divulga os números de streaming são os próprios streamers. Né? Exist, existem umas, umas, uns sites e umas empresas que fazem um tracking paralelo, assim, mas são mais ou menos precisos, mas não são não são o data folha, né? Não são muito não são muito precisos nessa nessa pegada de, da gente aferir o, o o tamanho da da audiência. É, mas eu acho que é um movimento meio irrefreável aí, né? A, a galera vai produzir para streaming. Eu conheço gente no Brasil que quer muito fazer só streaming e eu conheço gente no Brasil que não quer chegar perto de streaming. Porque tem contratos diferentes, tem, o, o, o quando você vende uma coisa pro streaming, não é mais sua, né? É deles. Uhum. Vendeu, acabou. E aí você faz uma temporada, que muita gente investe, mas o streaming fala: "É, a gente não não quer uma segunda temporada não". A história fica pela metade, fica Tá bom. Então não, não tem o que fazer. O coarão de, ele veio de, ele veio fazer Roma depois de Gravidade, né? Sim. É isso, né? E ele, ele, o Gravidade Ganhou Oscar tava, foi super bem visto, né? Sim. É, é que o Roma é um filme em preto e branco, um filme bem mais lento, é um filme, né? É um filme Longo. feito no México, ah. em espanhol. É um filme que é muito caro pra ele. É um filme difícil de dirigir. é uhum. um caralho complicadíssimo de dirigir aquele filme. É, mas tá lá. né? Fez. O novo do, do Inhárido, que é Bardo, que é da... É a mesma coisa. É uma... É uma, é uma... Um fragmento de, de, de um fluxo de pensamento ali do, do Inharto que ele transformou em filme. Então, não sei se o cinema. Não, ele não seria tão comercial como o Revenant, obviamente, porque tem o, o DiCaprio, uhum. ou o próprio Birdman, né, que é uma coisa que lida com a linguagem cinematográfica também. É, mas é aquilo. O Scorsese tem um filme novo. A Paramount não quer bancar. A Warner não quer bancar. A Apple quer. Isso uhum. vai para onde? Isso vai para onde? Quem banca, né? Sim. Então o próximo filme dele que é o Killers of the Flower Moon é Apple com Leonardo DiCaprio. Então é um filme grande também. Quais foram, vamos fazer um top 3 aqui. Melhores filmes de streaming para vocês aí que são de alguma dessas grandes. Mank o Irlandês uh, Tô pensando em filme que é produzido já, não, não comprado depois que tipo o Coda que ganhou o Oscar no passado que ninguém lembra mais esse filme. Uhum. Ele não é uma produção Apple, né? Ele é comprado. Mas o, o o... o Som do Silêncio, é isso? É. Ele é um uma baterista? É a produção Amazon. Amazon. Então ele é um puta filme também. Tem um filme da Amazon chamado A Vastidão da Noite, que é um filmaço de ficção científica. Esse estaria tá? na minha lista dos melhores filmes que eu já vi é no é Muito, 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 foda, muito bom. Foda, produzido é? direto pra, pra, pra streaming. É, mas, mas Roma, Mank e, e o Irlandês, pra mim, estão no topo, porque são três diretores. Né, com D maiúsculo, uhum. fazendo filmes com cinema com C maiúsculo para streaming. Então esses três são. O irlandês você gostou de todas as temporadas não? <laughs> o irlandês não, não pararam no meio ele até. O irlandês é a, a piada boa do Rick Gervais que falou que o ah não não é do irlandês é do era uma vez em Hollywood que o, Mas é muito bom essa piada Gervais é muito boa. Fala que o Leonardo DiCaprio foi com a namorada quando acabou ela tava velha demais para ele. <laughs> o, o, o irlandês, né? A, a galera fez um, um lugar onde você, onde você para para ver como uma minissérie de quatro partes. Né? Então tem um lugar que você pode parar aqui e continuar que não vai, não vai quebrar tanto, né? Eu vi no cinema, né, Porque a Netflix fez uma exibição para cinema aqui e eu saí muito chapado. Achei um filme. Filmaço. Filme não só triste, mas é um filme de gente escrota que, que, que não paga pelos crimes, né? Uhum. Essa galera morreu de velho, mano. É impressionante, todo mundo roubou, matou e morreu velhos. O de velho, sim. É impressionante. Tem um filme que é um dos meus preferidos, mas eu não sei se ele foi produzido por um streaming, ou se pelo Netflix, no caso, ou se o Netflix só comprou. Que é um filme que chama. É, caralho, é um filme chileno. Eu sempre falo desse filme aqui também. Nobody Gordão. Knows I'm Here. Nobody Knows do I'm Gordão, Here. Gordão, exatamente. Cara, é um filme muito bonito, muito sensível, assim, e, e fala muito agora, assim. Uma pessoa que sai dos anos 90 e viveu tudo aquilo, então a nossa geração assistiu aquilo acontecendo, pro cara que tá esquecido agora e tentando é, se é, se Ninguém encontrar sabe consigo mesmo. Aqui, deixa eu ver. Mano. Isso. É um acredito gordão. eu que é uma, produção, é uma produção Netflix. Deixa eu ver. Parari, parará, bivivó, bobó. Que eu acho que é o tipo de filme pequeno, mas com. Com força, assim, sabe? Um bom filme, assim, que não custa nada. Vamos ver aqui. Esse filme eu vi na Amazon. Não, ele é Netflix. Ele é ne Netflix. Eu tô procurando só o, o Company Credits aqui. Tem uma trilha sonora muito foda também. A música, tipo, dá pra você ouvir. Que é uma sátira daquela época, meio Menudos. É. Meio Rick Martin, Canta... Assim. Dança. E a música é boa, velho. Sim, Você ouve no dia a dia normal, assim. O Sadovski é afinado, hein? Sadovski <laughs> canta, caralho. Grande fã de Menudes. Sou Menudet né? Nossa, Menudet é velho, hein? Vocês não nem pegaram isso. Não, não. É da Net... ah, oficial da Netflix como eu. eu acho que é da Netflix sim Porque o trailer tá no No YouTube da Netflix aqui, viu eu tô... é, é, é que assim, eu, eu, eu fiz in de um filme Que não é Netflix, Netflix comprou o filme depois E vira Netflix, vi Netflix Presents Netflix final, né? Eu tô procurando, aqui ó Deduction Company pá, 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 pá. É, é uma produção Netflix mesmo Muito foda, é, hein é, Nunca assistiu, é, Sadat? É, Você tem que vir. ver, cara Muito bom é. Sadovski não vê coisa latino-americana, ele é... Né? É, ele é desse jeito, né, meu? Todo imperialistinho, né? <laughs> só oh. o filme dinamarquês dos anos 70, que é uma câmera parada, preto e branco, com um cara segurando uma faca, fazendo assim, ó. É o filme inteiro. Ser... É, mas sempre gente branca, né, Sadovski? Sempre gente branca, só é, norueguês, dinamarquês, dinamarquês, dinamarquês sueco... É isso. Sadovski tem raiz russa, né? Não dá pra. É, tem Raiz Russa e Raiz Pernambucana, que, então gente. me respeite, né? <laughs> Ó, outra coisa que vai ter é Bridgerton, que eu não conheço a série, mas é da Shonda Rhimes, que faz um milhão de séries ao mesmo tempo e todas são um sucesso. Qual Você é a temporada falou com ela? Com ela agora? É a 47 ª temporada. Não, isso que é o foda, né? Porque todas as séries dela têm um milhão de temporadas. Eu acho que é a terceira, acho. E ela escreve, ela escreveu Grey's Anatomy, acho que você viu da, da, da Viola, como é a série de detetive. Da Viola. How to get away with murder. How to get away with murder. Então, assim, ela faz um milhão de coisas ao mesmo tempo, tudo dá muito certo, é um sucesso absurdo. Enola Holmes 2. É o tipo de filme que você olha e fala. Eh. O um é tão besta, mas é besta! Vi. Isso aí é porque Me a pega. menina, o besta. Stranger Things, tá de férias, a gente precisa botar é, a menina é, pra então, trabalhar. Eles, eles, eles preservam muito o, o seu séquito né? O seu, seu núcleo artístico. E a Millie Bobby Brown é, um, é uma delas. Eu fico. Quando eu leio na sinopse, a sobrinha do Sherlock já parou aí. <laughs> é. não tá foda A sobrinha do Sherlock. Mas o Sherlock você é na série, é o Henry Cavill? Hã? É o Henry Ah, tudo o bem, já não me interessa, entendeu? Ah, porque é o primo de segundo Qual grau. Qual é o melhor do... Sherlock Holmes? Robert Downey Jr., não. Benedict Cumberbatch, Henry Cavill ou Peter Cushing? Benedict ben Cumberbatch Exatamente Peter Cushing, que é o, o Sherlock de todos nós? O <laughs> que é de todos nós? De todos nós? Como é assim? Da o Lorde. Da... <laughs> somos súditos nessa série do Sherlock aí é muito boa do é muito boa. que o Moriarty é o criador não é o nome do Moriarty mesmo do, do... é o um comediante porra eu não lembro o nome dele Rick Gervais não é o Gervais é outro é, é. cara mas é calma que, que eu ia falar a do então tem um amigo nosso comediante que uma época ele ele quis ler livros que ele não lia livros hum. vou falar quem é que só vou contar a história ele falou, não, vou ler livros, gente. Comecei a ler livros agora, porque para uhum. ele é um negócio muito diferente ler livros. É. Sabe que e eu leio ele começou... pouquíssimos livros. Pouquíssimos. Não, mas você Sim. lê quadrinho. Quadrinho eu não leio é quadrinho. literatura. Você não... lê jornal. É, eu é. leio o dia inteiro. Mas assim, e aí ele falou assim, tô lendo um livro, galera, vamos compartilhar boas leituras. Okay. Aí o livro que ele tava lendo era O Pequeno Sherlock Holmes. Foi criança. É, foi você é um adulto, cara. Você não pode, o pequeno. leo Sherlock pelo menos. Eu, eu, é eu devo lado. dizer que a Claro me mandou uma mensagem agora dizendo que aumentaram a minha velocidade da internet quando eu chego em casa eu tenho que reiniciar o meu modem. Olha, Olha aí, que alegria. Tá Obrigado, Claro. Porra, aí quebra Calma aí. aí claro quebra, não tá. Que é vivo. Mas se eles quiserem tá aqui... <laughs> Quem quiser patrocina, né? É, é isso aí, dizer, né? A gente tá aí pra, pra, pra puxar patrocínio. Mas você nunca entrevistou a Shonda Rhimes, então Não. a gente queria puxar um corte da Shonda Rhimes, ver se a gente consegue entrevistei um feminino aqui. Nunca entrevistou a Chonda, Não deu certo. Não. Vamos seguir, então. Vamos falar do Pantera Negra agora. O... Black Panther. Okay. O Vou Wakanda puxar. Forever. O que, o que esperar do novo Pantera Negra sem o Chadwick? Você já entrevistou o Chadwick? Não. Nunca? Não, infelizmente. Nem não. Nenhuma vezinha? Infelizmente não. Parei pra pensar aqui porque tive que lembrar, mas não. Você tem uma outra moça que vai fazer o filme que é muito boa também. A Lupita, entrevistou a Lupita? Não. Também não entrevistou a Lupita? Estamos hoje sem cortes com celebridades, hein? Entrevistou o Winston Sim. Duke, serve? Não sei nem quem é. Vamos <laughs> é simbaco, o falar. É o Baco, rapaz. Então. Vamos falar de quadrinhos. É, é o gorila branco do Deixa Pantera Negra. Eu não conheço esse. Deixa eu ver. Olha ele, olha é outra tribo, Esse é o Chadwick. Eles vão fazer o... sem ele, obviamente. Vão né? fazer sem ele. É, essa é a matéria, aliás. Como o Sadovski, que é um grande fã de quadrinhos, vê esse futuro do, do Pantera hum. sem o Pantera? Acho o seguinte: é porque tá todo mundo fazendo matéria porque é capa da Empire, né? A Empire fez uma, uma, uma mega reportagem e aí a galera dá uma canibalizada. Né? Espero que dêem crédito, pelo menos. É... O que acontece? Eu. Eu acho, né, como, como pessoa física Roberto Sadowski, que eu acho que é, colocar outro ator no lugar do, do, do Chadwick Bosman seria um, um modo de você dar continuidade ao próprio legado do Chadwick Boseman como Pantera Negra. Né? Porque eu acho que ele mesmo ia dizer, sigam com outro ator aí. Mas eu entendo que as pessoas da Marvel e as pessoas do filme, e as pessoas que trabalhavam lá, para eles... Deve ter sido muito doloroso, né? era amigo. Todo mundo é meio que uma família, todo mundo é muito próximo lá. E Pantera Negra foi aquele fenômeno que a gente lembra. Foi uma coisa global, cultural, social, louca. É... A gente falou de mulher rei, né? que queria não chegou perto do, do, do barulho que Pantera Negra fez, obviamente. É... Então é muito difícil para eles seguirem sem o Chadwick. Né? E não tendo o Chadwick, não tem o T'Challa. Não significa que não tem o Pantera Negra. Como isso vai ser resolvido no filme? Está aberto a especulações aí, a gente não sabe ainda. Estou é... tô curioso para saber como que eles resolveram essa esse problema de, de... porque pelo trailer a gente vê que o Pantera Negra está morto, né? O personagem uhum. morreu também, né? Homenagens a ele em Wakanda, tal. Então, é... não sabemos o que aconteceu, vamos descobrir no filme e o filme traz Namor, né? Ele apresenta o Namor, a versão do, da, do cinema para Namor, que é apresentado como antagonista no começo, mas eu não, não, não sei. Eu confio muito no, no, no Ryan Coogler, eu acho ele um, um grande diretor, um cara muito muito esperto e de todos esses filmes de super-herói a médio prazo aí é o único que eu falo por dizer se de fato eu tô empolgado para ver. Porque eu já me fudi esse ano, né? eu tava empolgado para ver Doutor Estranho, porque era do Sam Raimi. E eu, eu não acho filme ruim, mas é aquela coisa que o potencial não foi não foi atingido. O que você faria, Sadowski? Quem você botaria no lugar? A Nossa, aí, dele já aí... já tá na porradaria, Nossa, né? Aí... Cientista, Sim. tem o, o, o carisma, né? Aí, tô... aí a lista é grande, né? Você tem que ver primeiro quem, quem não está em Pantera Negra que é um bom ator e que não tá na Marvel, né? Tipo, o Jonathan Major, ele agora é o Kang da Marvel, então já descartado o Jonathan Major. É, talvez o Yahya Abdul III. O Rahim, mas ele não virou que o fi... Blade? Não, desse, esse ah, é o é Mahersh Ah, isso. O Yahya, ele, ele é o vilão do Aquaman, ele faz o, o Arraia Negra, ele fez o, o remake de Candyman. É um puta ator bom também. É, é um cara que tem uma presença. Né, é, Fez o último Matrix também, o novo Morpheus, mas foi uma escolha da Marvel não não, recast, não, não reescalar o Pantera Negra. Deve ter sido uma escolha difícil para um cacete para eles tomarem. Mas respeitemos e aguardemos. E você acha que quanto tempo mais essa palhaçada de cinema de super-herói vai ficar aí? Porque já abriu, né? para sempre. Já tá na hora de né? agora, outra coisa. Manda um lobisomem. Agora não vai. A Marvel vai ter lobisomem agora em outubro. Então... Tem um lobisomem? Não é lobisomem né? que a gente falou ontem. É vampiro. <laughs> Morbius. Não, lobisomem da Marvel. Lobisomem qual Sim. que é? É o Jack Russell, é o lobisomem. Ah, ele, o lobisomem. Ele tinha é um gibi, né? O werewolf by night. Era o gibi dele. Mas era só de noite. <laughs> Você já viu o lobisomem durante o dia? Tem um que eu gosto muito, que é a Luciana by night. que eu <laughs> falou by night no final. Eu achava era que, que eu não precisava. Era, eu achei que não precisava. Então a Marvel vai lançar agora um, um especial de Halloween chamado Werewolf by Night, né, Lobisomem na Noite, é, que, vai, que vai trazer para o mundo live action vários personagens porque nos anos 70 a Marvel publicava muito tipo de terror, tinha Tumba de Drácula, tinha Werewolf by Night, tinha Frankenstein, depois teve Mid Midnight Midnight Sons, é, o, o homem coisa está é, na Marvel lá até hoje. Então, tinha um monte de personagem de terror que é um, é um canto do universo Marvel fora dos quadrinhos que não foi explorado ainda, né? Então Blade, obviamente, vai, vai enveredar por esse caminho, e a gente vai ter um, uma prévia com o Wewolf by Night, que é um especial de Halloween para Disney Plus. É uma horinha, numa história preto e branco, meio meio meio, meio zoada no, no sentido de parece feito do, do, nos anos 50, é, é com Gael Garcia Bernal. Eu acho que ele que é o Jack Russell, que é o, que é o lobisomem. Puta cara de lobisomem. Então não é? vamos, vamos ver aí, né? Veremos. Mas então, Sadovski, eu tô fazendo aqui o advogado Diabo, porque eu adoro tudo isso aí que você tá falando. Acho bonito, acho maravilhoso, quero ver. Mas se não der dinheiro, o pessoal não vai ficar bancando. Mas essa é altura... que eles estão caçando personagens tirando do, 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 do orifício. Pra... A Marvel tem mais de 5 mil personagens. Então, mas tem público, tem apelo? É bom o suficiente para sustentar uma franquia? Quem conhecia Guardiões da Galáxia em 2014? Eu, eu não conhecia. Isso. Nem Fandamarvel conhecia. conhecia. Ninguém conhecia. E essa equipe de Guardiões da Galáxia foi formada em 2008, num evento dos quadrinhos chamado Aniquilação. Não é nem a, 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 a formação original dos Guardiões, né? Que aparece meio que zoado no, no segundo filme. Né? O Stallone e tal. <laughs> é, ninguém conhecia. E a Marvel foi. Banco. bancou. editor E hoje, né? Mundo... quem conhecia Capitão Marvel? Pudê Olha, meu. melhor Olha, mais, Mas fez que... um B, velho. Vai hum. ter um segundo filme. Capitã se Marvel. é a prova Nossa, de que não tinha mais nota aquela né? herói <laughs> Que Capitã Marvel? <laughs> não é Marvel. É aí, Marvel. Foi, né? <laughs> a Marvel foi né? muito esperta. Que criaram o Capitão Marvel nos anos 70, né? E conseguem registrar o nome Marvel como propriedade intelectual de um personagem. Eles são, ó são sabidos. É, mas não precisa botar para jogo, né, esse personagem. Fica ali Cara, um ma cotinho. mas botou e deu certo, mas né? Bota então, um nome é... bom, porra. Então e aí? Capitão DC, olha que nome bosta. Então é. esse é o lance, Capitão o lance é que de Cristo? É. o lance é que a, a, a os personagens existem e estão aí e podem ser usados, né? De, de toda forma, eu tô gostando muito de Mulher-Hulk, por exemplo. Né? A galera que faz a live comigo, né? Odeia Mulher-Hulk. Esse é um que eu não vou ver. Tá? Cara, mas é com... mas é comédia. <laughs> mulher do, isso aí não mulher. dá. É não, muito é, bom, É, cara. é meio que é o conceito que, é que, é que existiam um, existia um loop, um loop legal nos anos 70 que você podia criar uma uma variação de um personagem famoso sem ter que pagar direito autoral. Aí A Marvel falou: uou, wow, peraí, aí, então veio Mulher Hulk, veio Mulher Aranha". É a árvore genealógica do povo. Mas é. É aquela coisa, eu falo para vocês, vai sair com o Ney e aí aparece com o Gil Cebola, ah, eu quero sair com o Ney, eu não quero sair com o Gil exatamente, Cebola, entendeu? Exatamente. Eu quero ver o Homem-Aranha, não quero ver o primo do Homem-Aranha de segundo grau. É, mas o Miles Morales é o Homem-Aranha também e deu certo, né? As não, não estou dizendo muito que bom. deu certo muito ou não, dizendo, é uma preferência é, minha. Esse é o ponto, existe, e eu acho que a Marvel explorou muito bem. Pensa assim, ó, o, o, os personagens principais da Marvel por muito tempo nunca foram da Marvel no cinema, que são os X-Men. Os X-Men foram no best-seller da Marvel por anos. Foram assim, linha de frente. Era X-Men e Homem-Aranha, que é quem eles não podiam usar. Então, puta, o que, que a gente tem pra usar? Nossa segunda linha: Capitão América, Thor, Homem de Ferro, que nunca foram campeões de venda nos gibis. E de repente. Virou o que virou, realmente Thor virou o personagem principal da Marvel. Thor foi a criação mais fácil da Marvel, você não acha? Deu uma copiada <laughs> com e... também. Você chegar lá na Índia e criar um personagem chamado Jesus. Exatamente. Né? E mas e o, lance, o lance deles, hein? Thor Dava é muito. que o Stanley bolou, é que o Thor era um, um deus nórdico, mas na verdade era um médico deficiente. Doutor Donald Blake, né? Que eles trocavam de lugar com o Thor. E aí, quando a história foi evoluindo, a gente viu que, não, na verdade, ele sempre foi o Thor. Odin colocou ele na terra para aprender humildade, blá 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 blá. Nos quadrinhos agora, o Donald Blake, essa personalidade que era uma, uma criação do Odin, ressurgiu. Putaça, né? Tipo, vocês me descartaram e quase destruiu o Thor e a porra toda. Mas foi vencido. Spoiler de quem não leu o Gibi do Certo. Pode. Ele escreveu o Novo Testamento do pessoal viking, né? Muito bom isso. Eu, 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 eu acho realmente. muito legal, porque assim, como é que fica. O, o que, que é religião no universo Marvel? Com um monte de deus é, passeando por aí. Porque a gente teve o, o, o Khonshu, né? O deus, o deus da, da lua, no Cavaleiro da Lua, e com outras di, com com divindades também. Então, assim, são as divindades lá também, mas tem os deuses nórdicos também. E. e, e... E a Kamala Khan também tem os deuses lá da, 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 da coisa indiana dela e agora os eternos também são então caralho mano como é que fica a, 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 que, a questão da religiosidade no universo Marvel? Depende do seu Avatar qual você acredita. Avatar é de esquema é se, se você se você, você acredita em ah, ele. Ah, é Mas eu tô ansioso aí para adaptação de Jesus. Sim. Né? Porque Jesus é poderoso. Jesus transforma uma coisa na outra, anda na água. Jesus Super é poder de Jesus, né? Super poder, você não sabe o quê? Super sabe que. Super contaram Eu acho que daria um bom... Você vai rolar um... em dois segundos. Um aqui. Small view de Jesus. <laughs> Super Juscelino Kubitschek? Eu vou ser... JC? É JK. Corrigi rápido. Foi elegido. Né? É... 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 Ah, ah, ah... Eu chutei alguma coisa aqui, não sei o que foi. Tudo bem, não foi nenhum de Não demais. foi nada demais. Aqui segue tudo certo. Ó... Oh. É. Vamos para o último assunto da noite? Da, da noite! noite. Vamos, vamos, vamos vamos, o último assunto da madrugada? É que eu me comunico muito com o pessoal que nos assiste do Japão. É, né? é uma coisa que a gente faz. Quatro da manhã. Quatro da o manhã, a câmera está lá. Do pessoal. Vamos falar de Woody Allen, ele, o rei dos baixinhos, é, que tem aqui, está é aqui no nosso estúdio aqui também. É, sim. Ele estava ele revoltado há um tempo atrás, aí deu uma entrevista falando se é para ser cancelado por uma cultura... Seja por essa, não vou fazer mais filme. tá puto, ninguém queria financiar o Woody Allen. Tava chateado que não, não foi distribu tá, distribuído, não deu bilheteria no Rifkin Festivals. Tá com 72, eu acho. Tá bom, o Woody ah, Allen? Não é? Mais? 70. Mais, mais de 80. 80, 80 82. Tá com 82. <laughs> velho, é Feche. muito velho. Não, tá, tá bom, já. Já. já, 50 80 filmes. O cara pensa pô, que. Pensa sério, que... Caralho, desde livros. n Hall até. 86 anos. anos. Tá de, de, de Annie Hall até o, o Magino Loara, não, até Roda Gigante, foi um filme por ano. Sim. Às vezes dois. Então, assim, o homem não parou de trabalhar. Ele precisava ocupar a cabeça dele. Né? Cara, tá. sem parar de cabeça trabalhar. Com vazia. Tempo, né? <laughs> Exatamente. O Diário é o cara, mano. O Diário é um cara inteligentíssimo. É um, cara, um gênio do céu. entrevistei assim. Uma vez. Não, uma vez só. Uma vez. Mas foi enorme entrevista. Foi uma ótima entrevista. Ótimo papo com o Diário. Gente fina cara, é, é um senhor de 86 anos, né? Você era então, jovem? não Foi agora. A gente, a, gente, a gente fala com Perguntou um cara... Perguntou se você é tinha sobrinho ou não? A, a gente fala com um cara desse e a gente às vezes esquece que é um, é um senhorzinho. Então, assim, se eu for falar com Harrison Ford de novo agora no Indiana Jones ano que vem, é um senhor de 80 anos, velho. Assim, é, é um velhinho. É um tio. É um é. tiozinho mesmo. Então, não, não, a gente fica aquela aquela imagem né, poderosa do cara, mas, porra, o cara... Tá vivido aí. Schwarzenegger vai chegar daqui a pouco, tá em 80, vai ser 75 hum, agora. Schwarzenegger, que tá bem. O Stallone, acho que tá com 76. O D. Allen faz esteira todo dia. Uma hora de esteira todo Ué, dia. Tá ele não, não transformou a esteira dele em cabideiro. Como ele faz 90% das pessoas. E por isso que ele escreveu 50 filmes, né? É uma pessoa dedicada. Sim, Quando ele de se nada. propõe, é. ele faz. É, eu acho que ele vai continuar escrevendo, ele vai ter, ter um filme ainda aí, mas. O, o que me dá a impressão é que ele não quer esse holofote em cima. Eu nunca quis, sabe? É um cara que. Festa do Oscar, eu vou tocar meu trombone é. aqui. Meu, trombone. Pode... Clarinete, não, meu clarinete, clarinete. Você reparou que o Lula Molusco é o Woody Allen? Quem é Lula o Lula Molusco? Lula Molusco Bob, Bob, Esponja, Bob Esponja, Esponja, cara. Nunca reparou que é o Woody Oscar Allen? Bob, Bob Põe o Lula Molusco <laughs> na tela aí, só pra eu esfregar na cara do Sadovos que é o Woody Allen. Mas é, mas é mesmo, Lula ele não Lula liga Lula. muito, né? Ele é meio forno. Não, assim. ele fez uma animação que, inclusive, ele reescreveu o roteiro, né? O, o Formiguinhas. Formiguinhas o Ants, e a gente esquece né que ele é fez bom, uma bom é melhor do que o Bugs Life com eu acho das tá... muito adultas com gente. o Stallone inclusive é ah. Ah, ele que é o a é porque eles porque ele sempre que trabalhar lá com o Stallone bizarramente ah, é. e o Stallone é, é assim mega fã do Woody Allen também mas a agenda Nossa, nunca colou pinhar. é porque o Stallone <laughs> nunca casava naquele escritor depressivo olha, olha que <risos> bizarro <risos> né não, mas não é bizarro isso <laughs> muito louco porque ele. O mas, ele colocou, mas ele trabalhou. Ele colocou o, filme o Andrew dele. Dice Clay no filme, lembra? Sim, no, da, no Blue Jazz. É o, o CK também. no Bananas. O Stallone tá, tá lá. O Stallone tá no Bananas. Ele tá em dois filmes dele. O Bananas ele aparece numa ponta em outro filme. Qual que é aquele que ele, que ele empurra o Stallone pra fora do metrô depois a porta abre de o novo? Manhattan, é o não? filme com o não, Pelé. Não, é, é? não é. <risos> <risos> é. Ou é o Bananas ou é o Assaltante do É um desses dois de aí. É um assaltante bem trabalhão. Ó, o Woody Allen, que ele toca clarinete. Você pegou uma foto, ele é, tá sem clarinete. É, tem, tem, tem a ver, tem a ver. Sabe tem quem é ele tem ele. o mesmo mood do Woody Allen? Inclusive fez um filme dele, o Larry David, Larry né? O Larry David. Nossa, eles é são muito parecidos. Ele foi o avatar do Woody Allen em um filme. Um monte de gente já foi avatar do Woody Allen, Sim. né? O Will Wilson foi avatar do Woody Allen. Um avatar muito... Eu gosto. Muito, muito improvável. Quem, quem mais? O Colin Firth foi avatar do Woody Allen, né? aquele filme com a Emma Stone. <laughs> Magia Luar, né? Ele mesmo. ele mesmo. O... Quem mais? O Hugh Jackman já foi o avatar do Woody Allen no filme também, no Snoop. Não é, é nem um filme tão bom. Não, mas é, é o Hugh Jackman tá de, de vilão ali. Ali é mais a Scarlett. A Scarlett seria é o, Ned, o Woody Allen. Né? Ah, ah, ah. Quem mais? Quem mais? O Jason Biggs foi o avatar do Woody Allen no filme que tem o Woody Allen. Igual a Tudo na Vida, né? É um filme que... Tem o que tem a Christina é Rich também. Gina Rich que trai ele o filme inteiro, ele não vê. E aí a pegada do filme é isso, tá olhando pro lado errado, cara Vê uma outra é. coisa e tal, é bem legal esse filme É, é bem legal, é bom, né? o diabo tem uma, tem uma filmografia Que é ridiculamente invejável Você que é é engraçado? É, bom, são, né? são poucos filmes que eu não gosto dele e, e tem uns filmes Muito diferentes, um do outro, por exemplo, Match Point Se ninguém me falasse que era do Diablo é, então, Muito bom o Match Point eu... Vicky Cristina que Barcelona também é. Que eu não gosto muito, por sinal um filme que é da é, Amazon. É o melhor, que... mas a trilha sonora é ótima. É, eu, eu, o que eu menos gosto é a Vi Cristina, Barcelona, que fez bastante sucesso na época, né? Um que é, é da, da Amazon. Ele, é, deu, lógico, ele deu o é. deu Oscar de atriz coadjuvante pra Penelope Cruz. E deu o Oscar de atriz coadjuvante pra Miriam Sorvino. E deu o Oscar de coadjuvante pra Diane Whist. Quem mais ganhou o Oscar de atriz coadjuvante? De atriz ele não é, coadjuvante. De coadjuvante. De, não é bom de principal, né? Coadjuvante... Deu o Oscar de coadjuvante. para é. Blanchett <laughs> ganhou por ele. Kate a... Blanchett ganhou por ele. A própria namoradinha dele lá, que ama ele até hoje, muito Daiane louco. Keaton. A Diane Keaton também ganhou o Oscar de melhor atriz. O filme da Michael Kate Queen, Winslet viu? com ele, A Roda Gigante. Vocês assistiram? Esse eu não vi cara, que filme bom, assim, é da Amazon, filme meio esquecido, assim, filme bonito, sabe, esteticamente, assim, tem uma cara que, que a gente tá acostumado a ver o Woody Allen até é, com a resolução meio ruim, né, hum. esse filme é bonito, assim, tem uma, uma fotografia linda, assim, moderna, o, e uma o, história o, bonita O também. Rifkin's Festival, obviamente não é o elenco que ele queria, né? e ele me falou isso, ele queria outras pessoas no elenco e as pessoas não quiseram trabalhar com ele, ele falou assim, quem quer trabalhar comigo, tudo bem, quem não quiser, tudo bem também. Ele é muito assim. Eu fiquei pensando, ele não tá com idade de entrar nessa pilha. Sabe? Ele também não, não tá precisando de dinheiro. É, quer, quer, quem Sim. quer financiar meus filmes, tudo bem. Quem não quiser financiar meus filmes, tudo bem também. E eu queria muito ter visto o Christopher Waltz com ele. E você falou que não é nada demais, né? Não foi, não foi uma grande coisa, né? No, o Christopher Waltz está no Festival do Amor aí, no Rifkin Festival. Não tá é não? uma ponta, cara. Ele, ele é. faz a morte do, do filme do, do Bergman. Porque tem, tem um monte de referência, um monte de filme europeu que fazem parte da formação do ah. Woody Allen. Então ele fez um, uma grande carta de amor a festivais de cinema. aí Então o filme não, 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 não engrena sempre, não acho horrível, mas não, não, tá, não tá lá, 100%. Uma pena, eu ainda queria ver o Christopher Waltz como, de repente, porque ele é muito forte, né? Eu queria ele é ver o Woody Allen fazendo um filme da Marvel, né? Já pensou Imagina. A volta do Capitão América dirigido por Woody Allen ia ser do cacete. Mas ia ser muito introspectivo. Será? Pessoal, pensando de... em xadrez de... contra Woody o. O Allen dirigindo é. cena de ação, olha só. Que olha. coisa maravilhosa. Com 86 anos. É, inclusive, Ele Ridley Scott, Scott olha para você próprios, e fala: aham. Né? Uh -huh. Não, sim, mas né, é outro estilo, né? Ridley Scott tem mais de 80 também. O Woody também. Allen nunca levantou a mão, nem para Nem pra bater no filho. Exato, exatamente. Era, era <laughs> isso okay. que eu ia falar. Vamos seguir então, semana pra, que vem, Para terminar o assunto do Woody Allen. É, as acusações contra ele são todas infundadas. Sim, eu totalmente. Acho. Ah, eu acho. Também, Mas você viu o documentário da HBO? É, a Cami resolve muito bem, resume muito bem. O nome disso aí é Alienação Parental. Obviamente, a A, a, a Mia Farrell ficou putaça com ele, como qualquer pessoa ficaria putaça com e, ele. E ela já é Biruliro. Não é, não é de é. hoje que ela é, já é biruliro. Era biruliro. Bem né, historicamente. O diabo também é. São pessoas muito estranhas. É uma família estranha. É tudo estranho. Todo mundo se tratava de um jeito muito estranho. É. Frank Sinatra também, outro biruliro, que é indiretamente é da família. Eu não vou também. nem comentar. Né, olha a cara do filho do. O Di fala muito bem. Ele fala assim: bom, quem pagou a pensão, né? A alimentícia fui eu, então o pai sou eu. Uhum. Quem quiser contestar, conteste. Você vê a, a foto do, do Rowan Ferros. fala. Uh -huh. Igual o Frank? É a Cara, você, você viu, né? Cara, não me aí, lembro. Nada, cara, ele, ele é, Frank, a é igual cara do Frank Sinatra, mas assim, não tem nem como esconder. Mas eu, nem, eu não entendo muito, porque as duas pensões eram boas, né? É, mas é. ela tava com o de Allen, ela já é, esse, tá O trem bom, Frank, Frank Sinatra falou. já tinha passado. Rowan o Rowan Farrell. O Frank falou abraço, vou comprar um cigarro. É. falou. Não, e vários. ela fala, teve uma briga, e, é, porque ela namorou o Frank Sinatra há muito tempo, né? ele tinha 50 e poucos, ela tinha 18 quando eles ficaram, né? Então, que é a idade mais ou menos daquela época que, que batia, o, né? o de Allen queria tanto, mas. É, o que já se apaixonou Paulo. pela Sun Yi, né? Aí a gente não hum. sabe se eles ficaram quando ela era adolescente ou depois, mas quando eles ficaram de fato, ele já não estava mais casado com a Mia Ferro. Mas não importa, a é filha adotiva, ela ficou puta do mesmo jeito. Hum. E normal, mas isso se estendeu essa coisa toda, tanto que os filhos da Mia Ferro metade meio que são totalmente time ela nisso aí né? eles uhum. falam não não aconteceu nada se você lê os depoimentos assim o do livro dele é muito claro assim mas você vê parece que parece né que ele é mais equilibrado que ela e se fosse é. o Caetano Veloso ninguém tava falando nada eu não nada, vou, eu né? não vou não nunca, a nunca entrar dele. nessa seada aí mas foram duas investigações Minuciosas conduzidas na época e, e, e concluíram que, sim, as pessoas são meio estranhas e não, ele nunca abusou é. a filha. Agora, assim, se você, desde 7 sete anos de idade, você ouve sua mãe falar, é. seu pai tocou em você ali, né? Seu pai bem seu... com Então, assim, a mina é toda cagada também hoje, né? Que hoje tem 30 e poucos anos aí. Quem sofre no final são os filhos. Mas é, é foda. Então, assim, eu acho que esse cancelamento do de Allen é uma coisa completamente fora de propósito e. e... E... É, eles estão casados até hoje. Que tipo de abusador é esse? Tá fiel é. assim? Pois é. Outra coisa que tem que mostrar, além do, do, do Frank Sinatra e da, do, do filho do Dallen aí, é o Geraldo Luiz. <laughs> E o Silvio Santos e o filho do. Ah, João isso Luiz. é muito bom. Você nunca viu isso? Essa também... história é boa! <laughs> tá, Eles bem... não têm também. Oi! Boa! Silvio Santos nessa aí não consegue nem brincar muito. Ele fala: Ah, ela era minha secretária hum. e tal. E vamos saindo do meu palco. <laughs> é muito bom. Acabou! É o um ratinho, não, querido. Essa emissora é minha e não vai ter DNA. Cala pra tanta gente pra você ser parecida, você vai ser parecido com o Silvio Santos, velho. Ele não parece é, o Silvio Santos jovem, parece Silvio Santos velho. Mas o Silvio já. Santos nunca foi jovem. O é. Silvio Santos sempre foi velho. Sempre tem a cara, vendendo guarda-chuva, camelô, Santos, velho. velho. Por isso que ele tinha salado. É, se, se um dia abrir o esqueleto, o, o armário do Silvio Santos vai ter, vai ter tanto esqueleto lá dentro. Você né? acha? O quê? Porque... É mesmo? Olha lá. Ah, mano. Não, tá, esse esse o é o de Allen, Frank Sinatra. <laughs> e <o filho> <risos> <risos> cara, não dá nem pra esconder, velho. Não mas dá nem, nem pra esconder. Que coisa louca, bicho. E, eu... e o cornão feliz, olha lá. <laughs> eu não tinha, a visto, alegria eu não tinha empagado, visto esse negócio, velho. velho que coisa louca. Caramba. Complicado. É... Mas a gente também não afirma nada aqui, né? Porque não mas... temos advogados não, não. bons o bastante São para alegações, bater. Né? as sugestões São aí. São apenas... A, é, é... É, a gente colocou para ilustrar só. Exato, Isso, é explicação. Porque às vezes as pessoas não entendem com palavras, a gente é, tem que usar mas imagens. Mas não, não tem assim. nada a ver... Não estamos afirmando absolutamente nada Muito, muito boa a escolha de vestimenta aí das gravatas. Parabéns aos, é, aos responsáveis. Bonito. É bonito. E o Silvio Santos é, abatou o de baixo e deixou de cima aberta O Silvio cara. Santos aposentou, afinal de contas? Acho que não, né? Sei lá. Não, acho que ele Eu volta vendo quando vendo ele quer. Ele participou esses dias de algum programa lá. Mas quem vai dizer, né? O patrão chegou. Ah, Dele a TV. Faz o que abre ele um estúdio dentro. aí que ele quer brincar. Ó, oh, então fechou. Então, inclusive, hoje, ele vai ter hein? muita gente procurando emprego lá a partir né, de meio de janeiro. Muita gente que hoje está é empregada no governo federal ah, devem bater na porta do SBT para procurar empreguinho. Ou na Record sim. também, né? Tem bastante ator. Eu, eu, eu vou dizer que eu não sei não, viu? Nem ali? Ali não. Sei não. Sei não. Bom... Vamos conversar em off, que o Sodal vai falar a verdade pra gente. Semana que vem, o que nós teremos de pauta aqui, hein? O que, que tem que filme bom pra semana sair? Semana que vem tem uma pauta que eu vou falar na, na, na live com os meninos e a gente tem que fazer aqui também. Qual porque é? semana que vem são 60 anos de. 007 contra o satânico doutor no hum, Pô, Deus, 60 Deus, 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 anos Deus, não de James Bond no cinema e tá todos os filmes do 007 se eu não me engano na Amazon todos porque a Amazon comprou a MGM que Exato. é dona dos filmes então agora então é tem todos lá eu e não domino porém vocês dois gostam muito né gosto podem... trocar, eu não conheço muito de James Bond por quê? Quem que você? Assisti, eu não assisti. Eu tava. Você, me você na vai. Conta, você vai assistir? <laughs> o no, no Hulk, virando o, o. Humberto e... era aquela cena do 007 clássica do começo que o cara dá um tiro na tela só que era com o pênis dele. Você Exatamente. vai assistir hoje com missão. Ah. Você tem Amazon, né? Então não tem eu desculpa. tenho a Amazon. Não, não, não tem é? desculpa. Vamos um só pra ter semana que vem. Que você vai assistir tempo hoje 007 contra Goldfinger que é, sim, você acha o melhor? É, não é o melhor, mas é o blueprint do cinema de ação. Tá lá, tudo então, que você pode imaginar do cinema de ação moderno, tá lá. Então terceira versão um é especial. Terceira aventura do James Bond no cinema e foi a aventura que que definiu tudo que a gente conhece de Bond até hoje. Então, especial 007, eu vou assistir esse filme aí pra ter alguma coisa pra falar com vocês. Vocês tocam, porque vocês são os especialistas. Sim, e a, a frase famosa, né? Que o, ele está amarrado na, na mesa e o, o, um raio laser vai cortar ele no meio. Aí ele fala: Goldfinger, é, você, do you expect me to talk to you? Não, I expect you to die. É grande James Bond, né? É muito bom. Eu gostei que o Sadovski, é o russo nele aflorou. Né? Ele vai, e os ele inimigos vai. do Bond geralmente eram russos. Né? O, o Goldfinger, o ator que fazia, ele não falava inglês. Ele decorou as falas dele para fazer o filme. E ele não sabia o que tava falando. Goldfinger, tem Odd Job, que talvez seja o melhor O melhor capanga de todos os filmes do James Bond. É o Odd Job. Ele e o Jaws, que veio depois. É o Jaws. O Quero Dentro de Aço. É o Richard Kiel, sim. sim. É inclusive. Que foi em dois filmes, inclusive. O filme que serviu para real obra de arte. Que é o filme do, do Mike Myers lá, como é que chama? Austin, Austin Powers, Powers. e o um Membro de Ouro. Austin Óbvio Powers! É o dois. Né? É o, dois. o primeiro é Austin Powers, Agente Bom de casa. São cano. três <laughs> de bom de Austin O Powers terceiro são... da Beyoncé nem falo. É, Esse terceiro. é o Gold é, Member. É é. Qual que é o terceiro? Gold Member. Que é o da o é, né? que é o mais recente, né? O segundo o cinema... é o Agente bom de Cama, que é o Austin Powers the Spy Who Shagged Me. E o primeiro? Austin Powers International Man of Mystery. Mas em português? Austin Powers um agente nada discreto. Ah, esse é o primeiro, esse é o bom. Esse é, é uma época engraçada porque foi um fracasso no cinema, mas em DVD é, e em, em locação DVD. foi muito Exatamente. bem. E aí é, é, fez com que o estúdio falasse: vamos bancar o segundo, que é a New Line, né? É, hoje em dia não existe mais isso. o Boy é a mesma coisa. Primeiro o... não foi bem no cinema, tem um... mas foi bem em DVD. Eu gostava muito da... Porque era exatamente a sátira do James Bond. Eu gosto muito dessas coisas. E esse negócio do A Spectre To Die, que tem um dos filmes que eu não vou saber qual que é, que o, o, o Dr. Evil... Dr. Evil! Ele coloca, tipo, uma, um mar de tubarões embaixo. Eu quero tubarões com é. laser na cabeça. Aí o filho dele, <laughs> que é o um cara de bom senso, fala... Meu, eu tenho uma arma lá em cima, a gente pega a arma, bum, bum, mata esse Cabou, cara. Não! Capa. Não! Eu quero tubarões <laughs> com laser e um tempo pra ele escapar! <laughs> tipo, mas eles falam, eu é gosto muito bom. da contagem regressiva. O cara fazer a contagem regressiva, falar, 30! 29! Aí o cara sai de lá você. Quando eu falar entrar, você fala já! E a gente vai, tá <laughs> você Vocês é, é têm que pô. ver outros sites da James Bond, né? Tem o James Bond do. Do. Do do, do, do com quem, quem que era o ator, cara? Não era o Lee Marvin. Que fez In Like Flynn, acho que era o Lee Marvin, não, não era Lee Marvin, era o James Coburn. Desculpa, James Coburn. Fez In Like Flynn. Foram vários filmes também de espionagem, só que americano. Sim. E o Michael Caine fez também, era o The Ipkis Files, que era. Esqueci o nome do espião também. Eu adoro espionagem nesse tempo. Sim. Espionagem mandrake. Eu gosto quando os caras matam o capanga vagabundo, porque tem vários caras coadjuvantes, assim, que são figurantes que o cara vai matando no caminho, né? <laughs> Aí ele mata um qualquer lá, tipo, sabe aqueles. Bad guys que são Power Ranger antes de chegar no chefão. Sim. Aí ele mata um, aí corta a cena e é a mulher do cara. A do família. Cara, é? completamente relevante. O pai chorando, o filho é, chorando. liga quando um capanga morre, não sei o que, cara. <laughs> o filho já, Seu pai não vai voltar pra casa hoje. <laughs> Porque, tipo, ele mamãe. Por que, mamãe? O que aconteceu, <risos> mamãe? É <laughs> muito bom. Ó, não. Mike Myers já foi um gênio, cara. É, morreu, né? Não, tá vivo, coitado. Não, mas o que, que ele fez ultimamente relevante? O Pentavirato, né? É, é todo mundo assistiu, né? Eu não é vi, humoroso. nem, nem, nem eu sabia. Eu vi o trailer, que já foi o suficiente pra mim. Vou caçar. Que é o primo do. americano. brincando. É, olha, <laughs> muito obrigado aí por assistir. Segue a gente, deixa o like. Estamos aí toda terça-feira com o Roberto Sadowski, esse grande homem do cinema brasileiro. E, pa e patrocínio a gente, que eu preciso ter dinheiro, tá? E patrocine Exato. o Sadovski, porque essa roupa do Tartarugas Ninja. é, é de tá, tá difícil, é. precisamos de grana. Tá complicado, ele tá pegando roupa na campanha do Agasalho Nerd, que é uma campanha que a gente tá levantando aí. Tá bom? Muito obrigado, valeu <laughs> e até a próxima. Tchau!